Uh, boa noite a todos. Eu gostaria que as pessoas ocupassem os seus lugares para que a gente possa começar a sessão de posse do acadêmico Tarcísio Eloy. Eu gostaria de iniciar com a composição da mesa chamando os nossos queridos ex-presidentes pietro novellino e francisco sampaio por favor A seguir, eu gostaria de chamar o professor Olavo Pires de Camargo, chefe do Departamento de Ortopedia da Faculdade de Medicina da USP, por favor. Ah, vai. Gostaria de chamar, então, o doutor Luciano. Oliveira Matos de Souza, do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, procurador-geral de justiça. Doutor Adalberto, da Academia Brasileira de Ortopedia, vice-presidente Doutor Davi Faria, do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, chefe de gabinete do Procurador-Geral de Justiça. O nosso acadêmico José Luiz Gomes do Amaral, da Academia de Medicina do Estado de São Paulo. E o acadêmico Marcelo Morales, representando o Senado Federal. E o acadêmico Gerson Lima da Silva, presidente da nossa Fundação de Amparo à Pesquisa, no Estado do Rio de Janeiro. Infelizmente, nós não temos o nosso secretário-geral hoje, porque eu acho que. Que ele não, não pôde comparecer até agora, mas eu gostaria de saber se nós temos alguma mensagem que chegou. E enquanto não chegam as mensagens, eu gostaria de designar a comissão de honra para conduzir o novel acadêmico ao recinto. Gostaria de chamar os acadêmicos Celso Portela, Paulo Couto, Carlos Mesquita, Giovanni Guido Cherry, Jorge Calil e Rolf Gamperly. Por favor. Eu gostaria de chamar a mesa também a doutora Selma Sabrá, que é presidente da Academia do Rio de Janeiro. Por favor, a mesa. Gostaria de pedir a todos que ficassem em posição de respeito para o hino nacional. Thank you Antes de convidar o professor Tarcísio Eloy, para vir à nossa mesa, eu gostaria de chamar à mesa o doutor, professor doutor Valdemar Naves do Amaral, do Conselho Federal de Medicina, o, é o conselheiro do CFM, que tome assento à mesa. A seguir, eu gostaria de convidar o professor Tarcísio Eloy, pessoa de Papos Filho, para dirigir-se à mesa. A fim de prestar o seu juramento acadêmico, prometo respeitar e fazer respeitar o estatuto e decisões desta Academia Nacional de Medicina. Prometo frequentar as sessões, colaborar nas suas atividades e pugnar pelo engrandecimento da medicina brasileira prometo cultivar o sentimento de lealdade e fraternidade para com os meus pares. Ouviu o seu juramento e como presidente da Academia Nacional de Medicina, eleita pelos meus pares e pelos poderes a mim conferidos pelo estatuto e regimento interno desta academia, tenho a honra de lhe impor a medalha e o colar acadêmicos. Seja muito bem-vindo, acadêmico Tarcísio Eloi. Agora eu gostaria de convidar o presidente Francisco Sampaio para lhe entregar o diploma. Continuando a nossa cerimônia, eu peço que todos tomem assento e nós vamos convidar o acadêmico Carlos de Esta para saudar o novo membro titular em nome da Academia Nacional de Medicina. Por favor, acadêmico Carlos de Excelentíssima Presidente da Academia Nacional de Medicina, Professora Eliette Busquelá. excelentíssimos ex-presidentes Pietro Novellino e Francisco Sampaio; excelentíssimas acadêmicas e excelentíssimos acadêmicos; excelentíssimas autoridades convidadas a compor a mesa diretora desta solenidade. Ilustríssimas senhoras, ilustríssimos senhores que nos brindam com sua presença. A antiga história que cai a prumo, como preâmbulo ilustrativo das palavras de saudação e acolhida, que desta tribuna, nesta noite festiva, serão dirigidas ao professor Tarcísio Eloy Pessoa de Barro Filho. Pela sua incorporação como membro titular da Academia Nacional de Medicina. Conto as crônicas que certo cavalheiro, visitando o conhecido templo, se deparou com três indivíduos que, em blocos de granito, figuras em alto relevo escupiam. Interessado, lhes perguntou o que estavam a fazer. Um deles, com a naturalidade dos pragmáticos, respondeu, ganhando o meu sustento. Outro, com a simpleza dos indiferentes, replicou o que me mandaram fazer. Mas foi daquele que descinzelava magnífica escultura, que o cavaleiro ouviu, Dito com irradiante prazer e firme determinação, estou legando a minha arte ao processo de renovação da mais importante Catedral do meu país. Detalhes desse episódio foram relatados de maneira diversa. Ao longo dos tempos e das conveniências. Mas o conteúdo moral que este apólogo exprime é único. Uma obra só alcança ruídos de importância se executada for sob influência de consolidada intenção, estimulante prazer, e só assume ar de grandeza se com grandeza de visão for feita. Senhoras e senhores, o acadêmico Tarcísio Eloy, pessoa de Barros Filho, a semelhança deste terceiro artigo, desde os longes do seu tempo de médico residente, vem com devotada dedicação, colocando o seu saber e o seu entusiasmo a favor da renovação, não de uma catedral, mas da ortopedia brasileira em particular do Instituto de Ortopedia e Traumatologia da Universidade de São Paulo que é sem possível contestação o mais importante centro hospitalar latino-americano dedicado ao atendimento pesquisa e ensino das afecções que acometem o aparelho locomotor como se deduz das entrelinhas do seu memorial, cedo Tarcísio identificou o talento com que fora premiado pelo destino, e se valendo da energia que seu ânimo lhe propicia desta benesse, tem sabido tirar proveito. Impulsionado pela inclinação para o estudo de qualidade, Inquieto por chegar ao conhecimento das coisas ignoradas, Tarcísio mantém constante e ceivosa atividade que pode ser resumida por três palavras. Pensar, agir, criar. Palavras silabicamente curtas, mas que definem atitudes que, combinadas, Fazem a diferença. Tarcísio Eloy, ortopedista, é projeção do Tarcísio, homem talentoso e culto, do Tarcísio proficiente e humano, do Tarcísio pesquisador e inovador conceitual, do Tarcísio, homem de ideais, e não de ideologias, que são a corrupção dos ideais determinado a ser um scholar e tendo os atributos para atingir, aspirar a essa elevada condição intelectual, Tarcísio percebeu que para tão alta altitude atingir, indispensável era conquistar posição de destaque em universidade oficial, local onde pudesse com liberdade exercer a sua vocação de ortopedista investigativo e, como mestre, no verdadeiro sentido da qualificação, tivesse suficiente autonomia para conduzir a formação de ortopedistas capazes e éticos. Ter bons e firmes propósitos, estimulante é, mas o que importa? é torná-los exequíveis. um ponto acima, dar-lhes existência. E Tarcísio levou a termo o primeiro dos seus grandes projetos ao conquistar, por concurso, a posição de professor titular do Departamento de Ortopedia e Traumatologia da Universidade de São Paulo. Projeto que recebeu especial reforço quando Tarcísio elevado foi pelos seus pares à direção do Instituto de Ortopedia e posteriormente ao cargo de diretor da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Mas Tarcísio não restringiu sua atividade institucional ao circuito da Universidade de São Paulo. Entre outros, ele exerceu o mais alto cargo diretivo da Sociedade Brasileira de Ortopedia. Participou como primeiro vice-presidente do conselho diretor da International Society of Spine Cord. Atuou efetivamente como membro da American Spinal Injury Association e, na qualidade de fundador, e primeiro presidente consolidou a Academia Brasileira de Ortopedia e Traumatologia, instituição que veio chancelar o prestígio alcançado pela ortopedia brasileira. Tarcísio é um acumulador de conhecimentos que com desapego divulga de forma integral e transparente, como só os que dominam os assuntos de que tratam são capazes de fazer aos leitores dos 332 artigos científicos que até agora ele publicou os frequentadores dos 27 livros que editou os ouvintes dos 630 palestras e conferências que pronunciou e os parceiros de conversas informais não podem dizer que não o compreenderam sem admitir a própria dificuldade de entendimento como longo tempo levaria não vou passo a passo caminhar pelas 740 páginas do memorial submetido à nossa apreciação pelo ortopedista que com competência e humanidade, a tantos pacientes o caminhar com autonomia devolveu, livrando-os das limitações que a situação de candeirantes lhes impunha. Mas, ao contexto desta locução, faltaria esmero se destaque não fosse dado ao obstinado empenho com que Tarcísio Eloy busca entender os obscuros fenômenos relacionados com a fisiopatologia de certas lesões que comprometem a coluna vertebral humana, em particular, aquelas que determinam sofrimento medular ou radicular. Entre os artigos por ele escritos sobre este, que é um dos assuntos da sua predileção intelectual, especial registro merecem 34 deles, que ao longo dos últimos dez anos publicados foram em periódicos com expressivo fator de impacto. Fonte de consulta indispensável aos que se interessam pelos assuntos ali tratados, tais artigos destacam-se pela original contribuição e import importância do conteúdo, cujo entendimento é facilitado pela correção e transparência do texto, seja qual for o idioma em que está redigido esse texto. São todos escritos, destituídos de acrobacias explicativas. Tudo que ali está, com critério analisado e repensado, foi contribuição. A ciência ortopédica expressa tanto a experiência adquirida na beira do leito hospitalar e no teatro cirúrgico vivenciada como repercute a atividade pessoalmente exercida, orientada por Tarcísio, na bancada do laboratório para estudo da lesão raquimedular, um centro de pesquisa por ele fundado e administrado no Instituto de Ortopedia e Traumatologia da Universidade de São Paulo, laboratório cuja produção é reconhecida aqui e a Lures como de, de qualidade superior. A estes escritos há que incluir a memória por Tarciso apresentada quando o candidato a membro titular desta Academia. Inédita contribuição ao entendimento dos fenômenos fisiopatológicos que sucedem à lesão raquimedular aguda, investigação que é ponto de partida de promissora linha de pesquisa e fonte desencadeadora de referências às mais profundas, como demonstrou a isenta análise feita pelo acadêmico Carlos Mesquita, senhores e senhores, conhecido como pessoa de elevada medida intelectual, Tarcísio Elói bateu a nossa porta, tendo como passaporte a expressivo e excepcional conjunto de obras realizadas, quantiosos títulos por mérito conquistados e o relevante crédito de ter legado ao país. Uma leva de competentes ortopedistas, todos inteiramente formados ao seu lado, entre eles 30 mestres, doutores e pós-doutorados. E este patrimônio intelectual, que o conceitua como um autêntico escola, lhe confere reconhecimento e respeito internacional. Patrimônio que teve peso mais do que suficiente para fazer baixar a ponte levadiça que lhe deu acesso à cadeira 72 desta casa. Mas Tarcísio não está de todo satisfeito com o tamanho da obra até aqui realizada. Sua vontade e energia exigem mais. Há ah, que prosseguir. Acadêmico Tarcísio Eloi Se a liturgia que rege a ordenação do cerimonial desta casa estabelece que solene deve ser a recepção de membro titular, uso consagrou que a insígnia Representativa da condição de acadêmico, com palavras de afeto seja entregue. E este inesperável acatamento justifica a emoção que tenho certeza ocupou a sua mente quando dá a posição, pela presidente Eliette Busquelá, do colar com a medalha que marca de maneira incisiva a sua ordenação. Como membro titular desta venerável e longeva academia, de notáveis realizações e numerosos feitos. Estejam certos, senhoras e senhores, a intensidade penetrante da emoção que este momento confere só consegue estimar quem já sentiu. Mas o ritual desta cerimônia só será considerado perfeito e terminado se o novel acadêmico de viva voz pagar o tributo à sua iniciação, prestando no discurso de posse a justa homenagem àqueles que o antecederam na cadeira que ele veio ocupar, personalidades que, que enriqueceram o patrimônio intelectual desta casa, Figura que, figuras que já, fisicamente não mais aqui estão, embora por sua representação imaterial, continuem mantendo eterno vínculo com esta academia. E a reiterada referência a estas anímicas presenças justifica a peculiar afeição que caracteriza a imortalidade acadêmica. Senhores e senhores, esta academia não é entidade científica voltada para o aperfeiçoamento de profissionais da saúde. Não é este um dos propósitos que os fundadores inspiraram. Ela é, isto sim, uma formadora de opinião, a da memória de seus membros e o refúgio tranquila onde partilhamos nossas experiências e reflexões. Aqui semanalmente nos encontramos, tendo como propósito discutir e avaliar o estado da arte hipocrática. Aqui prontos estamos para colaborar com as autoridades constituídas na busca de solução. Para as questões relacionadas com a saúde pública e o ensino médico. E, para tal acontecer, não nos esquivamos a discutir os prós e contras das novidades científicas que a inteligência, nas suas indissociáveis variantes, humana e artificial, vem preconizando em benefício. Da saúde e do bem-estar da pessoa humana, isoladamente e da coletividade como um todo. Neste sodalício, somos todos, uns para com os outros, mestres e conselheiros, apregoava, do alto dos seus lúcidos e bem-vividos 90 anos, o saudoso acadêmico. Ex-presidente Inaldo de Lira Neves Manta. Somos, de fato, senhoras e senhores, mais que uma simples confraria de praticantes do mesmo ofício e cultores dos mesmos ideais. Somos uma irmandade cujos membros exercem sua autodeterminação e, quando contraditório se apresenta, plena liberdade temos para justificar e defender o nosso próprio entendimento. Se no ato de posse juramos respeitar e fazer respeitar o estatuto vigente e a liturgia que os fundadores desenharam, isto não quer dizer que engessados estamos pela nostalgia dos tempos que não voltam mais e pelas tendências que marcaram uma época. Cujos conceitos superados estão e substituídos foram por mais eficientes ações. Ações que refletem mudanças que ocorrem com velocidade acelerada na nossa área de atuação. Esta Academia, registram seus arquivos, sempre foi sensível à conciliação da, tradução, da tradição com. A modernidade, síntese que explica a vitalidade que ela vem exibindo ao longo de quase dois séculos de existência. Acadêmico Tarcísio Eloy, esta casa espera que cada um dos seus membros cumpra com seu dever. A aderência a essa mensagem, que a adaptação de breve e antiga sentença. Que no passado celebrizou um notável inglês e inspirou um grande brasileiro, é compromisso cujo desempenho, posso lhe dizer, por experiência própria, confere especial satisfação, seja qual for a natureza e a extensão do dever a cumprir. E a nossa convicção da sua anuência ao conteúdo dessa mensagem, meu caro amigo Tarcísio, é certeza que o seu passado aponta. Acadêmico Tarcísio Elói, os que aqui estão, aqui vieram para ouvir a sua palavra, não a minha fala. Referências outras que a sua pessoa e a sua obra eu possa fazer, e seriam muitas, certamente terão para eles o valor do, da narrativa de alguém que a semelhança daquele personagem de um dos melhores romances de Essa de Queiroz, O Conselheiro Acácio, pretendesse divulgar verdades de todos conhecidas como se novidades fossem. Expoente da intelectualidade brasileira da primeira metade do século passado, o ex-presidente desta casa e patrono da cadeira 58 a de Castro que foi sutil analista de figuras e momentos descreve descreveu com um leve humor crítico como diferentes são os comportamentos do profissional de elogio e do homem sagaz diante de festejado intelectual a quem ambos designados estão para homenagear o profissional do elogio estimula Luíso de Castro, enaltece a pessoa do homenageado com alvoraçado artificialismo e por estirado tempo, enquanto homem sagaz, com poucas palavras, destaco que julga ser de mais relevante na vida e na obra do festejado intelectual para, em seguida, cometer a atitude, por todos desejada, de abrir espaço que der homenageado mais tempo para exibir talento e erudição. Acadêmico Tarcísio Elói, pessoa de Barros Filho. Sei que não sou e longe estou de ser pessoa sagaz, mas isso não me impede de inferir que a única maneira pela qual eu posso conquistar a simpatia desta elegante plateia Formada por admiradores e amigos seus, não é alongando a minha fala, é dando por encerrada esta alocução para que a sua palavra, proferida desta tribuna, deleite a todas e todos que impacientes aguardam o momento de ouvir e aplaudir o seu discurso de posse. Terminando esta honrosa missão que a presidente Eliette Busquelá me delegou, quero, meu nobre amigo, em nome do corpo acadêmico, manifestar de público o nosso apreço por sua pessoa, a nossa ilimitada alegria por sua chegada e o nosso desejo de que sua fértil atividade continue a ser assinalada por novas realizações e vitórias, realizações e vitórias ainda maiores do que aquelas que o trouxeram até aqui. Sede bem-vindo. Eu quero agradecer ao acadêmico Carlos de Esta, que brilhantemente saudou o nosso novel acadêmico na sua entrada à Academia Nacional de Medicina. Quero também convidar à mesa o desembargador Elton Martinez Carvalho Leme, do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro. Por favor. Temos também entre nós o desembargador do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, o desembargador Ricardo Couto de Castro que disse que não gostaria de vir à mesa. Se por acaso Vossa Excelência mudar de opinião, é muito bem-vindo. Obrigado. Quero agora convidar o novel acadêmico Tarcísio Elói Pessoa de Barros Filho para que, o, que pronuncie o seu discurso de posse. Por favor, acadêmico Tarcísio Elói. Excelentíssima, excelentíssima Presidente da Academia Nacional de Medicina, a Acadêmica Eliette Busquelá. Excelentíssimo Presidente Francisco Sampaio. Excelentíssimo Presidente Pietro Novellino. Autoridades que acompanham a mesa, senhoras e senhores acadêmicos, minhas senhoras e meus senhores. Este é um momento de muita emoção. Ter sido acompanhado em minha entrada no anfiteatro por comissão de notáveis acadêmicos, recebido o diploma das mãos de Francisco Sampaio e ter sido recebido pelas gentis e emocionantes palavras de Carlos Gesta é uma somatória de sentimentos e emoções. É uma honra imensurável ser empossado na Academia Nacional de Medicina como membro titular da cadeira 72, cujo patrono é Belmiro de Lima Valverde. E é também um grande desafio falar após o brilhante orador que é Carlos Gesta. Como reza a tradição, o empossado na presente cerimônia relembra a memória do patrono e de seus antecessores na cadeira, o que será feito logo a seguir. De antemão, registro que tentarei respeitar o tempo, nosso maior patrimônio, e a inteligência de todos, evitando repetir obviedades, mas algumas tradições, fatos relevantes e datas são importantes de serem relembrados. Na história da Academia Nacional de Medicina, especialmente considerando-se a presença de convidados. A Academia foi fundada em 1829 como Sociedade de Medicina do Rio de Janeiro, tendo como primeiro presidente Joaquim Cândido Soares Meireles. Em 1835, por decreto da Regência Imperial, passou a ser considerada como Instituto Oficial, com o nome de Academia Imperial de Medicina. Sendo sua primeira sessão após o referido decreto, presidida pelo então príncipe Dom Pedro II. Por 50 anos, já como imperador, Dom Pedro II frequentou e presidiu as sessões da academia. Com a programação da República em 1889, seu nome passou para a Academia Nacional de Medicina. De sua criação até hoje, foram 687 membros titulares e passaria a ser o acadêmico de número 688. Como facilmente se pode deduzir, essas paredes têm muita história e muitas histórias aqui ocorreram. Preservar as história e histórias é uma das atividades principais da academia. Quero registrar que apresentei meu memorial à academia não como um relato frio de minhas atividades acadêmicas, mas sim procurando mostrar minha dedicação às causas do ensino médico de qualidade da pesquisa voltada para o avanço da ciência. Da atenção à saúde, especialmente voltada às parcelas mais carentes da população, sempre procurando seguir e respeitar as missões expressadas pela Academia Nacional de Medicina, aperfeiçoar a difusão de ideias médicas e de ciências afins, congregar profissionais em reuniões periódicas com o intuito de debater questões da medicina, responder, aconselhar e auxiliar quando solicitada em questões do governo relacionadas à saúde pública. E educação médica, promover e incentivar a pós-graduação, a pesquisa e o estudo da medicina em geral. Voltando à cadeira 72, que hoje passo a ocupar, é de tradução que o recipendiário registre, revive e enalteça a memória de seu patrono e dos antecessores que a ocuparam. Ao fazer esse levantamento, pude valorizar ainda mais a importância da academia e seus membros. O patrono da Casa de Cadeira 72 é Belmiro de Lima Valverde. Nasceu em 1884, na Bahia. Doutorou-se em medicina pela Faculdade de Medicina da Bahia em 1906, defendendo a tese de Influência da Cifres na Sociedade. Após diversas viagens, transferiu-se para o Rio de Janeiro, onde aperfeiçoou seus conhecimentos em urologia. Foi inicialmente, em 1914, membro correspondente da Academia Nacional de Medicina. E, na sequência, foi eleito membro titular em 1915. Em 1944, passou para emérito. Em 1927, fundou e chefiou o serviço de urologia na Policlínica do Rio de Janeiro. Além de sua intensa atividade científica, com vários artigos publicados, teve papel importante no cenário político brasileiro, combateu o governo de Arthur Bernardes, tendo por isso de exilar-se na Europa retornando ao Brasil em 1928. Em 1932, apoiou a Revolução Constitucionalista. Em 1933, aderiu à Ação Integralista Brasileira. Em 1937 e após a decretação do de Estado Novo, participou de movimentos conspiratórios que visavam a derrubada de Getúlio e a tomada do poder, tendo sido responsável pelo planejamento e coordenação do movimento no Rio de Janeiro. Como a história registra, o levante foi debelado e Delmiro Valverde foi condenado à prisão, da qual foi libertado em 1945 por ocasião da anistia política decretada no Brasil. Depois da liberdade, Valverde não mais retornou às atividades políticas. Faleceu no Rio de Janeiro em 1963. Entre os antecessores da cadeira 72, escorrerei em ordem de antiguidade, começando por José Chardinal Darpenans, Nascido em Taubaté em 1866, fez parte do serviço oftalmológico do Hospital Nacional dos Alienados a partir de 1904, foi eleito membro titular da Academia Nacional de Medicina em 1906 e faleceu em 1915. A seguir, entre os antecessores, referencio a memória de Silvio Dávila, nascido em 1905 no Rio de Janeiro, graduou-se pela Faculdade de Medicina do Rio de Janeiro em 1927 assistente docente de técnico operatória, cirurgia experimental da Faculdade de Medicina do Rio de Janeiro. Na ocasião de sua posse na Academia Nacional de Medicina, em 1945, apresentou memória intitulada Prolapso e Procidência do Reto, Patogenia e Tratamento. Passou a emérito em 1979, faleceu em 1982. E seguindo a ordem cronológica, chegamos a Carlos Paiva Gonçalves Filho, meu antecessor. Nasceu em 1929 no Rio de Janeiro, filho do também acadêmico Carlos Paiva Gonçalves e Iris Regis Paiva Gonçalves, formado em medicina pela Universidade Federal do Rio de Janeiro em 1954, com especialização em oftalmologia e doutorado pela UFRJ. Com intensa atividade universitária e associativa, foi professor titular de oftalmologia da Escola de Medicina Souza Marques, professor associado de oftalmologia da Pontifícia Universidade Católica do Rio de Janeiro, professor efetivo de oftalmologia da Escola de Pós-Graduação Médica Carlos Chagas, livre docente de oftalmologia, chefe do serviço de olhos do Hospital Escola São Francisco de Assis, da UFRJ, presidente da Sociedade Brasileira de Oftalmologia e do Conselho Brasileiro de Oftalmologia. Recebeu inúmeras honrarias ao longo de sua profícua carreira, com dezenas de trabalhos publicados. Na ocasião de sua candidatura a membro titular da Academia Nacional de Medicina, em 1979, apresentou memória intitulada Seropatias Pontuadas. Faleceu em 2021. Nesse ponto, quero enaltecer o papel do ritual das visitas acadêmicas, que me surpreenderam positivamente. Pois não foram burocráticas como à primeira vista poderia parecer, e sim engrandecedoras. Conheci várias histórias riquíssimas, não só histórias profissionais de brilhantes professores, médicos, acadêmicos, pesquisadores, mas principalmente de homens e mulheres que tiveram a gentileza de me receberem em suas casas, consultórios, hospitais, almoços, jantares e dividiram comigo suas histórias de vida, me levando a uma sensação de pertencer, integrar, Fazer parte, colaborar, contribuir, dividir, sair engrandecido após completar o processo das visitas acadêmicas. A honra de ser recebido na academia é ainda maior por ter sido conduzido, conforme o cerimonial, pela comissão composta pelos ilustres acadêmicos: Celso Marques Portela, eleito em 1990, eminente cirurgião, profissional respeitadíssimo em sua área de atuação, Giovanni Thierry eleito para a Academia Nacional de Medicina em 2017, líder na área de imagem, eleito por dois mandatos para a diretoria da Faculdade de Medicina da USP, colega de turma na, na própria Faculdade de Medicina da USP e companheiro de jornada na vida acadêmica. Jorge Calil, professor titular de imunologia na Faculdade de Medicina da USP, brilhante pesquisador e também companheiro de várias décadas nas atividades universitárias. Carlos Mesquita, Colega de especialidade, parceiro em vários projetos e embates nas atividades associativas, na Sociedade Brasileira de Ortopedia e Traumatologia e na Academia Brasileira de Ortopedia e Traumatologia. Paulo Couto, também colega de especialidade na ortopedia e na área de atuação da cirurgia da coluna vertebral e que muito colaborou durante esse processo. Rolf Gamperlin, também colega de turma, professor titular de cirurgia plástica que muito me honrou com sua colaboração desde a primeira hora. A honra se torna ainda maior por ter recebido o diploma das mãos do presidente Francisco Sampaio, membro titular desde 1999, professor titular da UERJ, ícone desta casa, eleito pelos pares para dois mandatos como presidente da academia e cuja atuação à frente da medicina 3 no CAPS pode ser considerado um divisor de águas, com significativo aumento na produção científica na área. Passando de 17 para o 8 lugar entre as áreas de maior produção mundial. E coroando esse momento, a honra maior de ter sido recebido pelo acadêmico Carlos Gesta, líder e exemplo na Academia Nacional de Medicina e na Ortopedia Brasileira. Neste ponto, quero registrar meu agradecimento à presidente Eliete Busquelá por ter aceito a indicação dos nomes dos membros da referida comissão, do presidente Francisco Sampaio e do acadêmico Carlos Gesta. Quero destacar o papel do professor Carlos Gesta na ortopedia brasileira e sua influência na minha carreira, servindo como modelo de professor universitário e profissional dedicado e respeitado por seus pares. Falar sobre ele não é tarefa fácil, pois tem uma vida inteira de dedicação à medicina brasileira e precisaríamos de vários dias para citar, mas todos os seus feitos e conquistas, mas tentarei fazê-lo. Nasceu em 1937 no Rio de Janeiro, Formou-se em medicina em 1961 na Faculdade Nacional de Medicina da Universidade do Brasil. Em 1966, obtive o título de especialização em ortopedia em Chicago. Recebeu o título de doutor em medicina pelo UFRJ em 71. Em 72, conquistou a livre docência pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. E em 77, após concurso público, foi nomeado professor titular de ortopedia da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Exerceu a chefia de, or, do serviço de ortopedia e traumatologia do Hospital Miguel Couto, foi organizador e primeiro, primeiro chefe do serviço de ortopedia e traumatologia do Hospital Universitário Gaffrey Ghini, professor emérito da UFRJ desde 19, de 2007, membro fundador da Academia Brasileira de Ortopedia e Traumatologia. Foi editor-chefe da Revista Brasileira de Ortopedia de 97 a 2008. Atualmente é seu editor emérito. E desde 1988 é membro titular da Academia Nacional de Medicina, onde foi orador oficial em dois biênios. A presença dos colegas de especialidade hoje nessa sessão solene muito me honra. A Ortopedia Brasileira, aqui representada por Walter Albertone, presidente da Academia Brasileira de Ortopedia e Traumatologia, Fernando Balde dos Reis, presidente da Sociedade Brasileira de Ortopedia e Traumatologia, Adalberto Visco, vice-presidente da Academia Brasileira de Ortopedia e Traumatologia, Olavo Pires de Camargo, chefe do Departamento de Ortopedia e Traumatologia da Faculdade de Medicina da USP, Germana Lira Bar, diretora-geral do Instituto Nacional de Traumatologia e Ortopedia. Na história da Academia Nacional de Medicina, encontramos alguns ortopedistas e gostaria de relembrá-los. Como membros titulares, vou citar Aquiles Araújo, Cândido Barata Ribeiro, Carlos Gesta, Dagmar Chaves, Donato D'Angelo, José Raubano da Nova Monteiro, Carlos Mesquita e Paulo Couto. E como membros honorários, cito José da Cunha Soares Londres, José Maurício do Carmo e Luiz Manuel de Resende Pueche. Hoje, 18 de outubro, é dia do médico dia para ser registrado e celebrado. Mas com tão pouco para comemorar. São inúmeras as preocupações que atingem a classe médica, mas quero destacar duas que devemos considerar prioritárias. Nossa profissão invadida, um número enorme de profissionais formados em instituições sem condições de formação e treinamento adequados. Devemos priorizar a qualidade da formação e não a quantidade. O lema deveria ser mais qualidade e não mais médicos. Todos nós queremos que toda a população tenha acesso ao sistema de saúde com atendimento de qualidade. A frase é algumas vezes usada pelos que defendem o aumento indiscriminado de escolas médicas de que é melhor um médico ruim do que nenhum médico é uma falácia. Um mau médico coloca em risco seus pacientes e onera todo o sistema de saúde. Sendo pragmático, temos que reconhecer que um tema tão complexo não será resolvido num único eh, discurso, ainda mais quando observamos que há propostas as mais diversas dentro da classe médica. Mas quero enfatizar que temos que nos manifestar firmemente e continuamente defendendo nossa preocupação com a saúde de, da população e a baixa qualidade dos profissionais graduados em escolas que, sabidamente, não têm condições mínimas de funcionamento. Outro cenário que teremos que nos preocupar e estar atentos é a incorporação da tecnologia com a saúde digital. O atendimento à distância, em suas várias modalidades, hoje já é uma realidade e já mostrou sua utilidade no enfrentamento da pandemia, quando, por exemplo, a monitorização de várias unidades de terapias intensivas do país foi feita de forma centralizada e padronizada. Especialmente em um país em dimensões continentais como o Brasil, a saúde digital com a telemedicina e a utilização da inteligência artificial terão um papel fundamental. A academia tem que estar atenta para o uso adequado dessas ferramentas, desses instrumentos e não não irão substituir o médico, mas sim auxiliá-lo. Nem chega, ninguém chega a esse sodalício sozinho, sem apoio, sem amigos, sem um grupo. Como diz o provérbio, se quiser ir rápido, vá sozinho. Se quiser ir longe, vá em grupo. Várias pessoas colaboraram e contribuir para que eu aqui chegasse. Acadêmicos e acadêmicas que, a partir de hoje, tenho orgulho de chamar de confrades e confreiras, colegas e amigos da universidade, colegas e amigos de especialidade, membros do nosso grupo de pesquisa, parentes e amigos. Tentarei, tentei representá-los no convite feito aos membros da comissão, com presença de colegas de turma da universidade de especialidade e acadêmicos colegas que às vezes se tornaram amigos fraternos ao longo de nosso convívio. Espero assim que todos se sintam representados. Agradeço a todos e com todos divido a honra desse momento tão especial. Mas me desculpo por não os citar individualmente pela exiguidade do tempo, mas saibam que me considero eterno devedor. Quero dedicar essa solenidade também a meus familiares, esposo e filhos. A minha mãe Ivone que não pôde comparecer por estar em recuperação de procedimento cirúrgico, exemplo de força e dedicação à família, a minha esposa Violeta, pelo recíproco amor, carinho e parceria em todos os momentos, e a meus filhos, motivo de orgulho e alegria em nossas vidas. Relembro nesse momento as palavras do poeta, quando diz que um sonho que se sonha só é apenas um sonho, sonho que se sonha junto é realidade. Quero colaborar com todos, independentemente de credo e crenças, sonhando juntos o futuro da Academia Nacional de Medicina e tornando realidade. Agradeço a todos que muito me honraram com a sua presença. Muito obrigado. Caríssimo acadêmico Tarcísio Eloy Pessoa de Barros Filho, é com enorme prazer que a Academia o recebe hoje como mais um membro. Eu gostaria de dizer que fiquei extremamente feliz com a sua escolha da sua comissão que o introduziu a este salão, assim como. Do acadêmico Carlos de Esta, um ícone da ortopedia, que o recebeu. Acho que suas escolhas foram muito boas. Quando Vossa Excelência diz que as paredes dessa academia têm histórias, elas não têm só histórias, elas têm encantados que nos fazem companhia. E entrar na Academia Nacional de Medicina é uma, um privilégio que poucas, poucos médicos conseguem, mas é uma coisa que nos dá uma enorme felicidade porque aqui nós somos todos irmãos, todas as pessoas que são parte da academia estão aqui para ajudar uns aos outros e isto é uma coisa muito importante aqui. E eu gostaria de dizer que os acadêmicos que fazem parte desta academia e de outras academias, certamente conhecem a diferença que quando um acadêmico entra na Academia Nacional de Medicina, ele já é conhecido pelos seus pares. E ele não é escolhido porque ele tem não é escolhido apenas porque ele tem o melhor currículo. Ele é escolhido também porque ele faz parte de, de alguma maneira a, a academia reconhece que ele faz parte da sua alma ele faz parte do seu corpo então isto é importante e eu me lembro sempre do acadêmico é, que eu no momento me fugiu o nome dele eu tenho eu, Pedro Sampaio é porque o, o, o presidente Francisco Sampaio está aqui, eu me confundi por um momento. O acadêmico Pedro Sampaio, todas as vezes que eu cheguei à academia, ele me recebia no elevador recitando a Divina Comédia em italiano. E ele me dizia sempre que entrar na academia não é suficiente que a pessoa seja um bom médico. É necessário que a pessoa tenha cultura e tenha necessidade e queira participar. De uma confraria. Então, eu acho que isto é fundamental, porque medicina não é apenas ciência, medicina é também arte, e nós hoje queremos, com a sua entrada, aumentar o número de acadêmicos que, junto conosco, lutarão para uma melhor saúde do povo brasileiro e melhor, melhores forma, melhor formação dos nossos novos médicos. O Brasil precisa disso e nós estamos no momento crucial de discutir a formação médica e a, o quanto nós precisamos incorporar e com que propósito novas tecnologias à saúde pública. Nós temos que discutir isto por Antes que o preço da saúde pública fique impagável para muitos de nós. Então, eu conto e a academia conta com a sua entrada, com mais um batalhador, para que nós possamos melhorar este cenário. Então, seja muito bem-vindo. Durante toda a sua campanha, todos os acadêmicos ficaram muito impressionados com a delicadeza e a sua apresentação aos acadêmicos. Então, nós todos estamos prontos para recebê-lo e é com muito prazer que nós o abraçamos hoje, como um de nós. Muito bem-vindo. Agora vem a melhor parte: a cerimônia está encerrada e nós vamos chamar a sua comissão que o levará de volta ao salão e eu espero que os outros esperem que Vossa Excelência chegue ao salão para se moverem também e nós todos vamos conversar e festejar e nos alegrar pela sua entrada então eu gostaria de chamar agora a comissão é, composta pelo, pelos acadêmicos Celso Portela Paulo Couto, Carlos Mesquita, Giovanni Guido Cherry, Jorge Elias Calil e Rolf Kemperli. Por favor, que o levarão para o salão. A sua esposa deve ir, com Vossa Excelência, também. Por favor. Está encerrada a sessão.